explicar a vocês como meu amigo Ariel cortou a minha franja. Temos que repartir o cabelo em triângulo. Neste caso, seria assim: se eu penteio o cabelo para este lado, se corta o cabelo do lado contrário. E pegar sempre de guia uma mecha de cabelo, como vocês estão vendo aí. Isso seria para ver o tamanho que você quer para não cortar demais. Neste caso, vamos dar forma e tem muito a ver a inclinação, se faz para cima ou para baixo. Se faz para cima, vai dar uma degradação distinta. Quando pentear o cabelo para baixo, se nota o degradê. E para finalizar, ele agora está igualando a franja com o resto do cabelo. Do meu cabelo.
assim aqui pra fazer o cabelo de vocês. Eu acho que vocês vão adorar. Minha amiga é muito chique. Espera que eu vou mostrar agora um pouquinho a rua. Dá um giro aqui pra vocês verem mais ou menos como é, tá? E como é pertinho da Sagrada Família. Esse é o salão. Aqui, né, é a rua, vou dando uma voltinha. Pra vocês verem que é tão perto da Sagrada Família, que eu vou dar um zoom, ó. A Sagrada Família é ali, vocês estão vendo? As pontinhas da Sagrada Família. E aqui é o salão. E outra coisa que eu esqueci de falar, meu amigo é muito chique, gente. Sabe de que ele corta o cabelo? Do jogador de futebol Messi. É chique no balde. Beijo, meninas!